É isso, já já bola rolando para Vasco e Fla Associativo. Sigam o Mídia, muito mais emoção no seu futebol. Antes da bola rolar, lá em Xerém, 2-1 pro Vasco. Agora, para vocês buscarem para reverter esse resultado de lá, o que estão pretendendo para esse jogo de hoje? Foi um jogo que a gente errou muito. A gente está bem preparado para essa partida, a gente não quer repetir os erros daquele jogo. A gente aprendeu muito com aquela derrota, doeu bastante na gente. E a gente veio aqui com uma disposição bem diferente para esse jogo, para a gente conseguir o resultado. Achou um bom jogo lá para vocês. E antes de começar esse jogo, o Vasco, para tentar repetir um resultado favorável como foi lá em Xerém, qual é a expectativa de vocês para o jogo de hoje? Manter o que fizemos no jogo retrasado, passado. Aí a gente vem tocar de bola e se tiver a oportunidade de matar o jogo. Estamos falando já direto do CT das Vargens para Fla Associativo e Vasco. Mais um jogo dessa rivalidade que vai se criando aí. Vamos, vamos, vamos! Tá faltando aquela chegada de fato com a finalização. Bola pelo time do Vasco, tentativa nas costas da zaga, faz o corte. A sobra chega sobre o camisa 10 do Fla Associativo. Falta já cobrada, acelera o camisa 7, que é o Christian. Tentativa de infiltração, bola volta para o goleiro Jefferson. Olha o presente que o Jefferson deu, mas aí demorou a pensar no lance. O camisa 11, rubro-negro, Alexandre. Se manda o Fla Associativo, bola para o Zelic pelo meio. Tentativa de... Ih, rapaz, aí chocou com o companheiro. Na sobra, o chute é para a defesa do Jefferson. Vai ser autorizada a cobrança, posicionado o Cupim na bola, tenta colocar a bota alta demais pela linha de fundo, só tiro de meta para a cobrança. A bola volta para a defesa, o Cláudio de primeiro passe. Acaba dando mais um presente para o Vasco, o Cleiton vai dar o passe à frente, tentativa, sai fraquinho o chute pela linha de fundo. Só tiro de meta, se manda o Vasco lá pela ponta direita, ultrapassa a marcação em camisa 9 contra a camisa 9. Tenta evitar a saída, tá tudo em jogo. O Muniz faz o domínio. Lançamento do Bruno. O domínio errado do Thiago Tito. Dá um contra-ataque primoroso para a equipe do Fla Associativo, que se manda pela ponta esquerda. O toque de primeira, bola na rede! Gol! Do Fla Associativo! Num contra-ataque oferecido por um erro de passe, um erro de domínio da equipe do Vasco. Um contra-ataque fulminante que pega 2-1. E a equipe do Fla Associativo abre o placar no CT das Vargens. O Júnior Tomé, autor do gol do Fla Associativo, confirmando para você, ligado na Sigol Mídia, muito mais emoção no seu futebol. Se manda o Rubinho, vai pintar direto, tentou arriscar dali pela linha de fundo, foi ousado agora o Rubinho, hein? Posicionado o Pablo para cobrança, vai de canhota na bola, bota na área, o domínio bonito, ajeitou, tentou o lance de efeito, protege a zaga, na volta a sobra vai ficando, tira a zaga do Vasco, o chutão para frente, Juninho de cabeça. Para quem chega, nova recuperação do Fla Associativo, bota na velocidade lá pela ponta direita, acelera o time do Fla Associativo, bola pelo meio, que bolão, que assistência que é saindo, mas o Jefferson esperto no lance. O passe perigoso, quase que entrega o ouro por ali. O domínio do Luizinho, ajeita com o peito, bonito por ali. Diria o narrador amigo nosso, no peito na grama. Se manda o Luizinho lá pela ponta esquerda, acelera nas costas da zaga, dá um bolão pro Alexandre por cobertura pela linha de fundo, por cima do gol. Aí o Alexandre quis tirar o 10 com louvor e mérito, tentou mandar de cobertura se ele faz um golaço, mas a bola foi por cima do gol, Pedro. Alexandre, canto esquerdo do goleiro aberto para ele. Com a bola dominada, aciona bem por ali. Tá mostrando porque ganhou a vaga. Olha a bola bonita por elevação lá pela direita. Esticada nas costas da zaga. Olha o Jefferson ali também. Os goleiros estão participando bem com os pés. Vide esse lance agora, mas olha o presente pro Pablo. Toque. Jefferson defende. Muita técnica, cara, se manda o Fla Associativo. Olha pro outro lado, caralho. Olha o lançamento pro Pablo, domina, bota na frente, a marcação chega apertando. Faz a virada com o Thiago Tito.
Volta, Zelic! Bola pelo meio. O domínio. A sobra vai ficando pro Thiago. Chute, Serginho colocado. Faz a defesa. 3 de acréscimo. Vamos até os 48. Falta cobrada direto pela linha de fundo e passou e levou um certo perigo, hein? Boa bola, chute forte, firme. O meu goleiro acompanhou a jogada com os olhos. Recomeça o Fla Associativo. Passe do Gustavo, acaba saindo fraco. Recuperação do Vasco. Espetada, buscando o Cleiton Vaz direto. Ih, rapaz, tentou, experimentou uma cobertura. Ajeitar o paredão rubro-negro. Falta cobrada pela linha de fundo, mas fim de papo nesse primeiro tempo de 1 para o Fla Associativo, 0 para o Vasco. Vocês começaram com um pouco mais de dificuldade de concentração, né? A gente demorou a pegar essa concentração, mas encaixou o time no jogo, né? É, o nosso time tem esse costume, essa dificuldade de entrar mais ligado durante as partidas, mas a gente aos pouquinhos vai entrosando e a gente tem uma jogada muito forte de contra-ataque, a gente está tentando matar. Eu tive uma oportunidade ali, não tinha noção que estava tão livre, tomei uma pancadinha no joelho e foi bom dar uma descansada para voltar bem para o segundo tempo. Beleza, bom retorno aí para vocês. Primeiro, uma curiosidade que a galera está querendo saber o seguinte também. Muitas vezes você saindo com o pé por ali, antecipando a de líbero. Quero saber se você, para fora desse time, também joga de goleiro ou joga na linha? Jogo na linha. A gente sabia disso. Pela característica, a gente tinha certeza que jogava na linha. Sempre fui zagueiro, assim, fora daqui nos campeonatos, sempre fui zagueiro, gostei de brincar. Então, tem um pouquinho de facilidade para jogar com o pé. Tá certo. Mas a gente viu o Vasco vencer a partida anterior lá em Xerém, né, contra o Fla Associativo. E agora, saindo atrás do placar, o que vocês estão buscando de diferente para o segundo tempo para poder recuperar o resultado? É botar a bola no chão, coisa que a gente não está fazendo, e finalizar mais. Vai sair o gol, se Deus quiser. Vai ser que nem no outro jogo. A gente tem chance de virar, mas a outra equipe tá bem formada em campo. E o Pablo de volta aí para o segundo tempo. De volta no Muniz. Levantamento, boa bola, o Christian parou para quem chegava, chega a zaga para cortar. Antecipação boa do Van, de costura pelo meio, toque pela linha de fundo. Mas já não estava valendo mais nada. Recomeça o Muniz pela direita. Boa bola do Muniz, olha o Jefferson. Aí a cancha do jogador de linha. Vamos apostar aqui, Rico e Pablo na bola. Levei a menor. A Pablo na bola de canhota, mais no meio pro Jefferson. Aí o canhoto... O pessoal tá ouvindo, porque tá vazando no microfone aqui, hein? Pois é. Tá claro pra quem tá acompanhando a gente. Olha o perigo no giro por ali na zaga. Ali posicionado, hein? Parece que ele que vem pra cobrança. Vai pintar de longe pela linha de fundo, passa por cima do gol do Hugo e tem mais mudança. Disputa um pouquinho mais pesada por ali, realmente. Olha, chamou no X1 por ali o Thiago Borg e levou melhor em cima do Vande. A posição é legal, ultrapassa em velocidade, chega o Leonardo na autoridade, na antecipação. O Flamengo de campo tem um problema crônico, né, de batedores de falta. Quero ver se numa fase associativa esse problema tá sanado. Falta cobrada pela linha de fundo, não dá para dizer que foi longe não, filho. Teve um perigo por ali, mas passou à direita do gol do Jefferson, que vai para a cobrança do tiro de meta. Era a chance de matar o jogo, Jefferson. Lançamento longo. Leonardo com altura privilegiada, estatura privilegiada, consegue recuperar. Bola pelo meio. Boa ultrapassagem. Vai sair na cara do gol. Toque, Jefferson! Mostrou que no gol salva também, Pedro. Grande defesa. Mas não pode perder uma chance dessa, né, Flávio? Era o Glaucio que chegava sozinho. Era mais uma chance de matar o jogo. Final de jogo, final do segundo tempo. O pessoal tá querendo definir, né? Sempre acaba saindo um lancezinho. Olha que aí o Vasco. Bola que acha, bola pro Cubinho. Toque, passa raspando a trave do Hugo. Quase, quase um empate. E que passe deram pro Cubinho por ali. E ele tenta a finalização que passa raspando a trave, Pedro. É o que eu falei, os espaços vão aumentando. Cleiton Vaz agora bem recuado, quase como volante. Recupera o Fla Associativo, domina o Pablo. Espera quem chega. Faz o break dele para o Bruno. Tentativa do passe. A sobra! Tá tudo valendo! Tá tudo valendo! Toque, é bola na rede! Gol! Do Fla Associativo! Me pareceu que foi o Luizinho nesse gol.
fato é que todo mundo do Vasco pedindo impedimento, mas no final das contas, impedimento que nada. O lance todo valendo. E o toque na saída do goleiro Jefferson encontra livre, livre o Luizinho para fazer o segundo. 2 para o Fla Associativo, 0 para o Vasco. Você vê como é a categoria Master. A gente está ouvindo o banco aqui, o pessoal falar que correu para comemorar e sentiu cãibra. Tem dessas coisas, cara, tem dessas coisas. Daqui a pouco a gente chega lá também, Pedro. Olha a cobrança da falta, bola direta pro gol e o Hugo fica com ela. Vai ser autorizada a bola viajada por ali para a área do Fla Associativo. Tentou direto, Hugo deu rebote, não consegue o domínio por ali. A sobra com o Glaucio. Quando termina o jogo, 2 para o Fla Associativo, 0 para o Vasco. O Fla Associativo devolvendo aí o placar de Xerém com sobras, fazendo aí 2-0. Último jogo 2-1 lá em Xerém para o Vasco e agora 2-0 para o Fla Associativo no CT das Vargens, Zona Oeste do Rio de Janeiro, Vargem Grande. De fato é que o Fla conseguiu levar a melhor, devolvendo o placar com sobras aí do último jogo. É, o início do jogo foi um pouco difícil, o time deles começou muito bem. Depois de uns 10, 15 minutos de jogo, principalmente depois da parada técnica, a gente melhorou bastante, equilibrou o jogo. Mengo! Passamos a dominar o jogo e depois do gol, o jogo ficou bem à vontade pra gente. No final, a gente tomou um sufoco, acho que é normal, jogando contra um time bom. Ele vem pra frente querendo um empate. Então foi normal essa dificuldade que a gente teve no final. Mas o time está de parabéns. Fez quase tudo que a gente treinou. Fazer tudo no jogo realmente é difícil. Mas depois tivemos tranquilidade para achar o segundo gol e conquistar uma vitória muito difícil. Naquele comecinho a concentração estava pegando pro time do Fla Associativo, né? É, na verdade a gente tem pecado nisso nos últimos jogos. Tem começado um pouco desligado. A gente tem conversado muito isso. Hoje já melhorou um pouco, mas precisa melhorar um pouco mais ainda. E qual foi para você a orientação decisiva que eles seguiram para poder reverter esse resultado? Foi uma mudança no meio campo. A gente começou com 2 volantes e o camisa 10 deles, muito inteligente, estava se colocando ali entre linhas. E a gente estava com muita dificuldade de encaixar a marcação. A gente passou a jogar com 3 volantes, uma trinca, né, no meio campo posicionado no losango. Botei o Luizinho, que é um cara que tem muito pulmão, muita disposição. E se você ver o jogo novamente, você vê que o 10 realmente a gente conseguiu tirar ele do jogo com essa mexida. E a partir daí a gente dominou o jogo. Valeu, valeu, Leandro. Parabéns pela vitória. Até o próximo compromisso aí do Fla Associativo. Obrigado, amigo. Mandar um alô aqui para a Nação Rubro-Negra. Dizer que a gente está muito feliz em representar esse projeto aí. Tá bom? Obrigado. Júnior, qual é o papel, né, de vocês enquanto líderes desse movimento para trazer essa nova visão sobre o esporte de algo mais leve, algo mais de confraternização? É, o nosso objetivo principal, né, é proporcionar aos sócios dos clubes ter esse momento, né, cara? Poder competir, fazer uma competição, um amistoso, como fizemos aqui hoje contra o Vasco, poder gerar este momento aos sócios do clube. Aqui no Rio a gente tem o Fluminense, um Botafogo, que tem as categorias 40, 50, entre outros clubes espalhados no estado do Rio de Janeiro. Em São Paulo tem o Corinthians. A gente espera que os clubes em si enxerguem essa oportunidade de privilegiar os sócios, poder gerar um momento. O Flamengo abriu as portas aqui para a gente hoje, foi um momento maravilhoso, com certeza inesquecível na vida de todos que jogaram pelo Vasco e todos que jogaram pelo Flamengo. Então o nosso papel principal é esse, é gerar esse momento de confraternização, felicidade. O resultado dentro de campo é importante, mas é secundário nesse momento. O que importa é essa confraternização. Bacana demais, é o exemplo que eles estão dando, que as equipes estão dando, de que o futebol pode ser muito mais tranquilo e muito mais leve do que a gente vê muitas vezes pela televisão. Esse é o exemplo dado pelas categorias Master de Flamengo e de Vasco. E aqui você conferiu na Sigol Media mais um exemplo de como o futebol pode ser diferente do que a gente vê muitas vezes. Valeu por estar com a gente em mais essa transmissão. A gente volta no próximo compromisso. É Sigol Media, você acompanhando muito mais emoção no seu futebol.